porque é muita coisa, muita coisa. Esse curso é mais voltado para a área de industrial. Então, assim, basicamente, foi tudo que eu aprendi no meu curso na faculdade durante esses 3 anos, tirando toda a parte de radiodiagnóstico, né? Então, física das radiações, proteção radiológica, tudo que envolvia essa parte, dosimetria, cálculo de dose, níveis de dose, grandezas. Então, assim, acabou sendo muito maçante. E eu, assistindo as aulas, né, eu acabei copiando, assim, as minhas anotações muito rapidamente. E acabou que ficou tudo feio. Eu não gostei de como ficou no final, né? Então, eu tinha esse caderno aí, limpo, né? Era um caderno novo, esse caderno aí que eu tô escrevendo. E eu resolvi passar todas as minhas anotações pra esse caderno pra ficar mais bonitinho, né? Apresentável, mais bonitinho. Então, foi basicamente isso que eu fiz no meu domingo, tá? Então, não tinha nada pra fazer. Tá frio aqui no Rio de Janeiro, que a temperatura mudou bastante da semana que passou pra esse final de semana. Ainda tá meio friozinho. Então, foi isso que eu fiz no meu domingo à tarde, tá? Obviamente, que eu não consegui passar limpo todo o curso, né? Porque é muita coisa pra fazer, é muita coisa pra copiar. Mas eu pretendo fazer outro estúdio vlog também, continuando a fazer essa cópia, tá? Então é isso, gente. Um mini vídeo aí, um mini estúdio vlog que eu quis fazer pra vocês. Só pra não ficar aqui sem vídeo também, né? Porque eu tô tentando manter a minha programação normal aqui de vídeos no YouTube. Tá sendo um pouco difícil, tá? Tá sendo um pouco difícil. Mas eu tô tentando, tá bom? Então é isso, gente. Vocês fiquem aí com o restinho do vídeo e valeu e até a próxima. Tchau, tchau.